terceiro aniversário. Mas nascimento fica mais legal. Olá, meu povo, então estamos de volta com Parasite Eve 3. Interessante, eu estava mencionando isso acho que em outro jogo. Que eu vou dar um carregar o save. Eu estava mencionando isso no outro jogo, que esse jogo aqui, ele não é mencionado como Parasite Eve. O nome dele, se você procurar, é o terceiro aniversário, The Third Birthday. E ele não tem Parasite Eve no nome, apesar de ser, quando você vai procurar a descrição, ele é uma sequência direta do, ele é uma sequência direta, legal que a gente pode fazer isso para poder olhar ela, do Parasite Eve 2. Então a gente veio aqui, leu aí uns arquivos, tem mais arquivos para ler, mas a gente deixa outra hora aí, a gente vê só como é que funcionou a linha temporal desde o surgimento aí dos contorcidos. E aí eu fui ali e troquei de roupa, eu tô com a roupa da Lightning aí do Final Fantasy XIII, mas talvez em cada vídeo eu troque as roupas dela pra gente usar todas aí. Então a gente vai pra próxima missão. Só preciso ver onde eu vou para a próxima missão. Ah, tá aqui. Não, eu tenho que usar o direcional para mexer aqui. E para controlar ela, eu uso o analógico. Então, a gente tem três armas. A gente ganhou aquela Blaze Edge que a gente comprou. A gente deu uma upgrade na pistola e a gente comprou aquela a Magnum ali. Então, vamos para a missão. Os Twisted, os contorcidos apareceram, distorcidos apareceram no clube de sacrifício, que nomezinho. Numa ordem militar secreta, a Guarda Nacional mobilizou imediatamente para resgatar o pessoal do conserto. Fazer o overdive pro passado e preparar sua missão. Clube Sacrifício, local 4 da tarde, 24 de dezembro de 2012. Foi quando as merdas começaram a acontecer pra valer. Acho que quando a Aya foi achada. Tem um lance do porquê que na memória dela, que ela perdeu a memória antes dela ser encontrada por esse grupo. Aí tem um lance do porquê que ela não consegue ver o rosto da Eve. Toda vez que apareceu a memória, ela é. Nas memórias dela, ela vê a Eve, só que ela tá com uma cara estranha, parecendo uma criatura. Então vamos pra missão. Se o pessoal morrer, dane-se. O meu interesse é eu sobreviver. Que a gente deixou morrer lá o. A gente deixou morrer lá uns guarda, mas o que eu podia fazer? Fuck! Mas é japonês então, sério. O objetivo é destruir o núcleo de Babel, a grande orbe. O que é? Aí vai dar merda. A cantora é a primeira, que é pra estar curta. Começou. Então! É aquele clube lá do Blade, pô. Nossa, eles estão explodindo. É ácido. Aí, ó. Ó, a pessoa que ela tava já explodiu. Ela pulou pra outra. Ô Babel. Rápido, porra! Os. Como é que fala? Os bonecos.
A gente tá no dia 1. Olha lá, ela largou quem ela tava foi pro saco, ela vai pular pro próximo. A gente fez isso bastante, mas agora, olha lá. Coitada da menina. Aquela menina ali vai pro saco por causa que a Aya não se mexeu direito. E agora ela escolhe a próxima vítima. Eu estou viva? Ô louco, ela fez isso várias vezes na outra missão e ela. Mas a menina foi pro saco. Agora eu posso explicar uma coisa do porquê que tem esse portal. Essas coisas estão vindo do futuro. A gente viaja pro passado, mas o bicho tá vindo do futuro. Então. Aya, corra! Destrou o gigante. Pô, ele falou pra gente correr. Cara, ferrou! Eu esqueci como é que é os comandos. Ataque de objetos Cara, por que eu tô com essa bosta de arma? Vamos pegar a Blaze Red. Tem que carregar. Peraí, como é que tira? Ah, eu tô apertando o botão errado. Toma. Explode, desgraça. Deixa eu... O backup tá chegando. Deixa eu mudar de arma. O certo seria eu ficar trocando de... Certo, seria. Backup está aqui. Droga, eu sou o único que conseguiu. Cadê o cara? Por que que ele trocou? Porque o cara tava com lança-mísseis. Vai explodir! Que diferença, cara! Que diferença! Mas que merda! Quem falou pra trocar? Volta pro cara do míssil! Que bom, eu peguei ele! Cara, tem que tomar cuidado pra ver se eu não vou lançar míssil no. Destruímos o grandão. Estamos seguindo. Cara, eu tô trocando com a bosta. Ela foi sozinha. O que que é pra eu ver aqui? Ah, tem um caminho aqui pelo lado. Deixa eu ver. Vamos aí com a nossa pistolinha. Caraca, pistolinha boa. Eu ainda tô tendo dificuldade de. Só que é foda aqui. Vamos dizer, eu vim pra cá, eu teria que virar com esse botão pra poder ver a câmera.
E aí, só que eu vou estar controlando, então eu não vou conseguir virar. Ó, pistola boa, cara. Matou rápido aqueles bichos ali. Só que eu tô meio ainda me confundindo com os controles. Pô, vai aparecer bicho aqui. Countless numbers of sections are created as the babel grows. Either the twisted or the old É, eu só ouvi o destroyed Twisters, in order for us to move forward. pra gente seguir em frente. Então a gente tem que destruir esses orbes pra gente seguir em frente. O outro falou pra usar a granada. No momento que ele falou pra usar a granada, eu apertei o botão da granada. Pro chão. Bem, a parte boa. Estranho, tem um caminho pra cá, mas. É, eu posso usar isso aqui em minha vantagem. Se eu apertar rápido pra qualquer direção. Ou de mirar, ela vai virar pra direção que eu quero. Aí eu. Bom, não era pra ter tirado, é só pra mirar. Eu ainda tô me confundindo muito com os botões. Vamos ver. Vou testar essa arma. Eu não consegui ver direito como é que ela funciona. O caminho é pra lá. Quando eu tava jogando lá contra o chefão, a arma tava carregando, depois ela atirou normal. E tem um cara aqui pra salvar. Corre, cara! Eu troquei de lugar com o cara, mas não era pra trocar com o cara. Não era pra trocar com o cara, era pra. Caramba, mas não matou. Eu não sei por que eu. Eu não sei por que a gente recebeu essa arma, nem sei qual que é dela. Mas eu vou carregar bastante ela aí com a gente. Ela pode fazer esse dano no inimigo, mas só que ela perde um pouco da. Nossa, tem um bichão ali, ó. Ela perde um pouco do negócio e é onde ela pode tomar dano. Não, volta pra lá, pô. Não é esse aqui. É que, tipo, eu queria ver, ela tem outras habilidades ou ela só tem. Ela tem outras habilidades ou ela só tem essa. Negócio da missão, logo status. Só mostra as habilidades das armas. Body. Eu acho que eu não tenho nenhuma habilidade assim da liberação. Eu
Tem que ver aqui. Mira, certo. Tem hora que ela dá uma... Ah, tinha um troção grande, mas era só um inimigo sozinho. E aqui tá cheio de caras. A ponto temporário, onde você pode restocar itens. Não esqueça de pegar armas e munição, que você precisará ou você arrependerá. E aonde eu faço isso? Ah, aqui deve ser um ponto seguro, porque eles não me deixam mirar. Tipo, ela vira sozinha, mas ela não mira. Cara, acho que eu já vi essa arma. Será que é? Vira a câmera mais pra perto. Eu acho que é. Eu acho que é a arma da Lightning. Será? Aqui não dá pra ver direito, mas parece. Tá parecendo ser a arma da Lightning. Que é a arma da Lightning. Eu prefiro chamar ela de Claire, que é o nome dela. Lá do Final Fantasy 13, é uma espada, é uma Gunblade, é uma espada que vira arma, ou vice-versa. E aí, no caso da Aya, a Aya usa ela transformada em arma de fogo. Ah, um negócio pra carregar arma, esse aqui seria um ponto seguro. Vamos morrer aqui? E é como eu falei, pra eles estão vendo outro soldado, eles não veem a Aya. Do mesmo jeito que aquela menina lá que morreu sendo puxada lá, eles viram, era uma... Eles viram uma menina, eles não viram a Aya. Então a gente pode acessar esse computador. Pô, o computador dos caras a gente acessa as coisas lá do CTI. Nova customização pra comprar. Opa! Configuração da energia. É, aqui a gente tem uns 3 slots ali pra instalar as coisas. Isso aqui é 2, cura. Anticorpo. Opa, eu quero esse aqui, ele aumenta poder. Esse aqui é um negócio. Tipo, aí a gente vem aqui. Não, vou colocar aqui. Isso. Beleza. Agora a gente tem aqui, ó. Power Surge. A ofensa pode aumentar depois de matar inimigo ou usando overkill. Só que eu coloquei em cima da. Mas você vê, eu coloquei em cima daquele que tava aqui, ó. E o que que aconteceu? Ele foi pra nível 2. Ele não... Então a gente tem que pensar como é que a gente vai fazer essas ligações. Porque a gente não tira que tá aqui. A gente vai colocando sobre ela. Anticorpo... Esse aqui é uma bosta, tá vendo? Ele tem 2 anticorpos, mas o de cima eu acho que ele vai baixar o nível desse aqui. Se ele tá no nível 2, vai pra nível 1. Mas eu vou colocar esse aqui, obviamente não em cima do outro. Anticorpo foi pra nível 7 por causa disso. Beleza. Ah, acho que eu posso criar, eu vou ganhando outros negócios de DNA e eu posso formar outras coisas. A gente tá no nível 3. Banco de armas. Pistola. É isso mesmo, Blaze Edge, ó, o desenho dela. É a arma... Nossa, eu queria saber de onde saiu essa arma. É a espada da Lightning do Final Fantasy 13. Será que liberou só porque a gente tá com a roupa dela?
temos. Só que ela a gente não pode customizar. Isso aqui pode. O nível é baixo, a gente precisa de handgun nível 2. Então a gente tem que aumentar o nível da handgun para poder mexer com a outra ali. Ah, a gente tem uns negócios aqui. Mas o que foi que a gente podia. Tá, é, como é que eu aumento. Não. Como é que eu aumento o nível da arma? Então, a gente tá com a roupa da Lightning. Eu falei em cada um a gente vai usar um diferente. Inicialmente, vamos nesse aqui com a da Lightning. Depois a gente vai usar os outros. Cara, os caras estão conversando, é sua esposa, ela está na Pomerânia. O amor da minha esposa, um cachorro, senhor? É, não importa quem ou o que está esperando por você. Contanto que você tem uma razão para voltar vivo. É, vou dar uma save state aqui também. Tá, vamos continuar. Então é a arma certa para ela então. Deixa eu ver a posição dos dedos aqui no botão. Então vamos seguir aí. 24 de dezembro de 2012, 5:35. O passado, overdrive. É cena de jogo. Não, é animação. Quem está aí? O que é? It's a survivor. É um sobrevivente. Não é, não. A Eve. It's just like. É apenas como meu sonho. Estou pegando um tremor gigante. O Babel está mudando. Espere. Interessante, a roupa dela estava destruída no. Destrua os orbes e siga para a próxima área. A roupa destrua os orbes. Aya, você achará os orbes nessa área. Esse tem que ser destruído para chegar na próxima área. Então, as aconteceram em todo lugar, tome cuidado, Aya. Então, a roupa dela estava destruída, ela rasgou a calça lá no, na outra batalha, e aqui já estava inteira. Só que ela não matou, a gente fica vulnerável com isso. Eu troquei de corpo com outro cara lá. Tá. E o cara foi correr na frente, você é idiota, cara? Quer morrer? Get ready to fire at once. Nossa, tá vendo mais. Parabéns, Aya. Você jogou e meteu na cara do. Dentro muito soldado, mas aqui eu quero garantir o meu. Nossa, quando apareceu outros bichos, o cara correndo.
granada. Esse lance da gente ficar trocando de personagem é a melhor chance que tem de manter esses soldados vivos. Elimine todos os inimigos na área junto com os orbes. Tá falando que o caminho pra cá, mas tá fechado. Mas senhor, os sobreviventes. A decisão tem que ser feita. Eles estão atrás da gente. Ah, é. Você pode dar um dive no próximo quarto. Então, tá vendo, né? Que eu saí... trocando de soldados. Isso aí deu a chance dos caras sobreviver. Por que que eu tô de prata? A gente teve a chance de salvar muita gente aí por causa disso. É uma área segura aqui? É uma área segura. Na área segura a gente pode pegar itens, escutar os caras conversando. Caso a nossa vida tá baixa, a gente pode trocar com eles. Vou avançar mais um pouco. Achei orbe sobrevivente. Olha só que interessante. Tá tentando acertar um maluco ali. Nossa, tinha uma menina aqui, o bicho podia pegar ela. O que eu ia falar? Nossa, eu esqueci da liberação, é bolinha e triângulo, tá carregado. Aqui tá sem bicho, estranho. Mas é o caminho. Nossa, deixa eu virar o cara, porque... Liberando! Eu fiquei super poderoso. Aqui acabou já. Pô, eu tava mirando no cara. O objetivo é destruir o negócio lá, mas tem um item aqui, ó. Mas como é que eu pego item? Na verdade eu tava querendo é fazer isso aqui.
Deixa eu mudar pro cara, porque, pô, eu trouxe o cara pra cá. Até que lá em cima. Ah, será que é dali de cima que eu chego, mano? Agora nada. Siga para a área além da sala de controle. Vai ter que voltar então. Os bichos vieram por trás. O problema é que enquanto eu tô atirando, eu não posso correr. Estamos fechando a área, deixa o resto conosco. Porque eu não posso correr, porque... Nossa, eu tô com alguém que tá com a vida baixa. Quem que é? É a menina. Ah, sinto o menino, tá por conta própria agora. Eu não tenho item de cura, não. Nossa, a vida tá curando. Ah, deixa eu pegar a menina. Eu vou com um soldado, mas deixa eu curar a menina. Ah, não é só ela lá, o cara tá curando sozinho. Não, esse eu achei podre, pô. Não tem item de cura, ela vai e cura sozinha. E, pô, tudo que ela faz é explodir e virar Super Saiyajin ali, usando a liberação. É porque nos outros Parasite Eve ela tinha mais habilidade. Pronto, a menina tá curada, acho que tá segura agora, né? Fica quieta aí, menina, que eu não vou levar ela pra uma área de combate. Porque quando eu trocar de personagens, o... Ah, então, se eu tiver com um soldado mais ferido, eu posso trocar pra um desses caras aqui. É, podemos mexer aqui. Então, nova arma disponível pra comprar, rifle de assalto. A nova... Shotgun? Opa, eu quero mais shotgun. Onde é que eu compro? Pô, mas agora que estranho, aqui tá só 3 armas, mas a gente pode carregar 4 ali pelo negócio. Essa aqui vai carregar com a gente. Customizar. Por que eu não posso trocar? Change, comprar. Rifle de assalto, opa. Ah, é o rifle que a gente usa dos caras. Não, eu quero equipar. Quero comprar 12. Ah, sim, comprar. Vamos. Ah, essas são armas especiais. Acho que é porque a gente tem a roupa da Lightning, então acho que é por isso que eu... Tá,
então, eu troquei, era a pistola, que a... Pô, mas eu não podia carregar 4 armas, por que eu só tô carregando 3? Ah, que sacanagem, essa pistola é a básica dela, a gente só pode... Sua arma nível tá muito baixa, okay? E como é que aumenta esse nível de handgun? Vamos ver se tem como customizar a 12? Opa, tem sim. Precisão. Poder. E isso aqui é capacidade de bala. Eu vou usar um pouco a 12, porque como eu falei, a arma principal que você vai carregando é a arma da Lightning. Eu lembro que a gente tinha... Cara, o que que eu tenho de novo? Ah, tem um DNA novo. Isso é cura... cura cruzada, só que aí eu tenho que diminuir dois negócios pra colocar essa cura cruzada. Cura cruzada... Ah, essa aqui é a cura cruzada, mas não tem deficiência igual esse aqui. DNA raro, restocagem, agora eu vou colocar esse aqui. Então, como eu falei, vamos ver aí qual que a gente usa agora. Esse aqui é o clássico dela, que negócio, então vamos com uma roupa diferente. Uniforme de empregada tradicional. Vamos usar em sequência. Porque esse aqui é a roupa dela, esse aqui é a roupa dela com uma jaqueta branca. Tá aí a raia, é bem magrelinha. Mas tá aí, meu povo. Esse foi o nosso episódio de hoje de Parasite Eve, o terceiro aniversário. Vou falar terceiro nascimento, porque terceiro aniversário fica meio esquisito. Que não tem nome de Parasite Eve. Como eu falei no início do vídeo, ele é chamado de terceiro. Ele é chamado de terceiro aniversário, ele não tem Parasite no nome, apesar de ser Parasite Eve 3. Então a gente começou a outra missão, 24 de dezembro de 2012, dia 1 aí. A gente pegou e chegou aqui no clube, era clube do inferno? O que que era? Era um negócio desse. E aí o Babel começou a se desenvolver aqui, saindo da terra, matando geral. Só que a força a força aí especial de defesa, sei lá, já estava preparada. Aí eles lançaram um ataque para tentar salvar os civis, mas a merda tá correndo, os bichos Babel tá se desenvolvendo e a gente tem que tentar chegar no núcleo de Babel para tentar destruir ele aqui. Que é bem provável que não vai dar certo. Então a gente tá numa área segura aí, próximo episódio a gente parte daqui. Então até lá, tudo de bom e fui.